como é que vocês estão? Nosso tio tá vindo aqui pra falar um pouquinho com vocês. Olha os passos. Em passos largos. Glórias. Não tá me aparecendo? Não. Ah, mas deixa só a Bia com o órgão, né? Eu sou... E agora? Nem agora. Meu Deus. Olha o Destino querendo falar alguma coisa. Ops. Mais ou menos. Vou ter que agachar aqui, gente. É, pra... porque não cabe não. Pronto, apareceu agora. Pronto. Vai ser rápido, gente. Não vou ficar aqui não, então por isso que eu vou ficar assim mesmo. Paz Deus a todos, maestros e maestrinas. Amém a todas as saudações que já estão vindo aí pra nós. Deus abençoe vocês já por estarem aqui conosco nesse lindo sábado. Live aqui na Diminuta já se tornou rotina, né, gente? É um nosso prazer de estar interagindo com vocês aí. A Bia tocou um lindo hino já para iniciar aí nesse lindo órgão da Schiffer, lançamento do modelo MR350 que fizemos aqui na quarta-feira passada. Então hoje a live vai ser nele, né? Receberemos alguns amigos ainda que estão por chegar, né? Então ela vai tocando aqui, interagindo com vocês enquanto eles não chegam, certo? Que ela também já iria participar da live, então nada mais justo do que começarmos para já... tocar bastante, cantar, enfim. Então vamos chamando hinos, certo? Vamos falando de onde vocês estão aí teclando conosco. Nós vamos interagindo com vocês, correto? Então bora lá, deixa eu parar de falar, sair daqui que minha cara feia não precisa ficar muito em evidência. Certo, gente? Mais uma vez Deus abençoe por estar aqui conosco. E bora lá, vamos tocar bastante. Primeiro hino aí, Kailane, já tem? Já, Ana Vitória Silva pediu 447. 447. Se não me engano, brilha, brilha. Isso aí. Brilha mais e mais. Brilha, brilha, não existe. Brilha mais e mais, né? Brilha, brilha, boa. Isso é porque eu sou bom de Inária. Faço duas ou três estrofes? Pode ser três. Três. Thank you.
Aparecida pediu, saudou. Amém. E pediu 50. 50. Eles já estão falando de onde eles são? Não. Então, gente, mandem aí da onde que vocês estão mandando essas mensagens aí pra gente, tá bom? Gente, falem se o áudio tá bom, se tá ruim. Vão falando aí, por favor. Peraí. Irmão Carlos falou, a paz de Deus com todos. Amém. Amém. Toco 411. Gente, eu vou trocar de ring light, porque eu não sei se vocês estão vendo, mas tá piscando essa daqui, ó. Aí eu vou trocar. Tá, Bia? Vai conversando com eles. Eita, deixa eu mudar aqui a câmera. Oi, Jesus. Calma aí. Como é que muda? Ah, achei. Agora vocês estão me vendo. E aí, gente, vamos trocar um papinho. Como é que vocês estão? Conta aqui pra tia. O som tá ótimo? O som tá ótimo. De onde é que vocês são? Deixa eu ver. Campo Limpo, Paulista, Campo Novo, Mato Grosso, Manaus. Gente, vou fazer um convite aqui pra vocês virem aqui na loja, né? Embora vocês sejam de longe, Deus pode preparar todas as condições pra vocês estarem aqui com a gente, né? Então, Deus preparando a oportunidade... Venham aqui conhecer a gente, tá? Conhecer a loja, tocar os hinos com a gente tem vários órgãos aqui disponíveis pra vocês aquecerem os dedinhos, fora os outros instrumentos, né? Violão, tem cordas aqui atrás, tem o piano ali atrás também, tem os metais ali e uma quantidade imensa de instrumentos, tá bom? Então, Deus preparando todas as coisas, venham aqui conhecer a gente, tá bom? Olha só, Goiânia...
Piracicaba, Itapacituba, Paraíba. Meu Deus, quanta gente tá aqui com a gente, hein? Ó, agora vocês vão voltar pro lugarzinho de vocês. Posso por aqui? Peraí, pode mudar a câmera. Ah, não, pera. Então vamos lá, gente, colocar vocês aqui pra vocês ficarem paradinhos aqui. Glória Bahia. É muito... Iane, perdoa se eu pronunciei seu nome errado. Mas ela falou assim, é muito longe, mas eu estou preparando vou sim. Vem com certeza. Gente, eu vou virar a câmera. Peraí. Que aqui é toda a preparação, gente. Tá vendo? É tudo improviso. É. Meu Jesus amado. 70 pessoas. Gente, vocês estão olhando esses bastidores e devem estar dando risada, né? Vai enchendo aí de coraçãozinho, aí a gente conta com vocês, com a interação. E acho que minha capinha está atrapalhando a câmera, não? Santo Deus! Oh, Deus, que prova. Oh, foi? Deus. Foi. Gente, contem aí como que tá bom? Porque eu sou meio cegueta, gente, então só vou perceber depois. Não, tem que ir. Senta aqui, ó. Comigo, vamos funcionar aqui. Tá bom.
Glória aqui, gente, ó. Chegamos com dois convidados. Eles vão se apresentar aí pra vocês. Olha só. Gente, vamos ver aqui como que vai ficar, né? Pra pegar todo mundo. É porque pega, mas corta a Bia. E tem que se juntar mais. É, se a irmã... Anjo, você tem um habilidade desses sobrando? Isso. Você tem um desses sobrando? Tem, irmão. Tem aqui, ó. Ó, aqui. Tá. Ó, oh, gente, bastidores, tá? Bastidores. É isso aí. Ah, vou falar que a Globo não mostra, mas a gente mostra. É. Ah, que minuta mostra. Cara, se tiver o que aí, você me fala que eu falo um pouco. Tá bom, peraí. Aí. Enrola um pouco. Eu acho que eu vou querer a minário. Ali, ó, já achei uma ali, ó. Já vou sequestrar ele ali. Eu também acho, viu, que tá... Foi. Aqui foi. Aqui não. Ei, Jesus. Vai mesmo, né? É. Agora ele falou que era pra mim pisar, gente. Esse lugar exato pra pisar. Anjo, como que eu faço aqui depois? Ó, irmão, vamos lá. Ô, você pega tudo, filho. Pega tudo, menino. Pega, você não acha que isso aí tá lá. Pode. Maestros, eu tinha dado as boas-vindas pra vocês, já tinha saudado, mas de novo, né? Paz Deus com todos, ótima tarde, sabadão animado na minuta pra variar, né? Live aqui é o que não falta. Estamos recebendo aqui a Bia, que já é nossa, né? Então, ela só pulou de andar. Só pulou. Um é, só estou invadindo um pouquinho. Isso. A irmã Aline esteve aqui conosco quarta-feira, certo? Isso. Vocês viram a voz linda que ela tem, cantou aqui com a gente. Top. E nós, mais que depressa, organizamos uma live com ela para cantar mais ainda para vocês. A irmã Aline aqui do Bom Sucesso, na nossa região aqui da próxima loja. Então, quando vocês vierem com o Obrigado Bom Sucesso, já procura ela e esposa lá que eles vão estar por lá, certo? E também a honra que está nos dando o Esdras, aqui da Zona Leste, do Eva do Pêssego. Acertei, quase que eu falo disso. Deus abençoe por vocês estarem aqui conosco, tá bom? Portas sempre abertas. Vão chamando o hino aí, continuem chamando, já estão. Sim. Já estavam, né? Falando onde vocês estão. Quem conhece ali no Edras, vão mandando saudações aí. Edras, tô aqui, Aline, pelo amor de Deus. É, da onde que é? Muitos corações também. Vem com ele na minha comum, prega na minha cabeça, toca um hino pra mim. Aqui nós é desses, tá bom? Então vou parar de falar, deixar eles tocar e cantar. E bora lá. Deus abençoe a todos mais uma vez. Deus abençoe vocês pela oportunidade. Amém. Imagina, sempre um prazer pra nós. Bom, gente, bora começar com a irmã Roberta Ferreira, chamou 344. Ô, Aline! Opa! O Wilson, lá da agência lá, Multimarca, tá mandando saudação aí. Saudem! Amém! Paz Deus, irmão Wilson! Deus abençoe pelo carinho! Pode pedir um hino também, irmão Wilson, se quiser. Nós cantamos depois. Thank you.
gente. Tinha alguns irmãos falando pra colocar o microfone pra irmã Aline. Aqui, ó. Deus já provou. Deus proveu o microfone, gente. Foi bom, meu Deus. Foi bom vocês não terem ouvido, porque eu tava esperando aqui tocar no Aqui, assim. Gente, ela vai colocar o microfone e aí vocês falam como que tá o som, tá bom? Se tiver. É. Ai, gente, que coisa linda. Thalitinha, Andréia, o Wellington, o Leonardo, um beijo pra vocês. Amo muito vocês também. Deus abençoe. Ela solta a voz, irmã Aline. Agora, eu não sabia se vinha, gente. Pega o microfone. Não, a questão é o microfone também. Agora ajuda bastante. Tem algum que já chamaram? Bora ver, gente. Bora ver o próximo. Armanipa, não sei se você parece, né? Humildade, né, gente? Botar eu pra cantar aí, eu vou com a Camila. Quem só toca nunca canta. A irmã Nilceia saudou todos e falou: toca o hino 267. Gente, vão comentando aí como que tá, se o som tá legal, tá bom? Se não tiver, porque se der algum treco aqui, nós arruma. Juju Borges, toca meu amigo, toca meu hino, amigo, Esdras. Já nós vamos passar seu hino aí, irmã. Ju, beijo, da minha comum, hein? 1, 3, 2. Beijo, Aline, tá todo mundo, o povo tá tudo eufórico. É. Ai, que lindo, gente. Thank you.
anos. Oh, bora ver. Vou pôr a Aline dentro de uma caixinha e guardar ela pra mim. Ai, gente, que pouco lindo. Deixa eu entregar o Edras. Ele tem uma voz. É, chita, meu. Ó, e estão pedindo pro. Estão pedindo. Estão pedindo pros três cantar, viu? A gente faz um. Estão pedindo pros três cantar. Isso. Pelo amor faz de Deus. Faz um só voz ou. É, lá. Gente. Vou começar a dar uma de encarregada aqui, só o Ezra. Bora só ver aqui qual que é o próximo hino. Isso. Eu faço isso. Que tem muito. Segura aqui. Tem muito hino, gente, mas nós vamos achar. Pera aí. Eu vou cantar um hino. Pra minha vozinha, a mãe do meu saudoso pai, a avó Maria. Um beijo, vó, te amo. 2-0. Tô devendo isso pra ela. Pega mais, serva, nós queremos.
contralto, meu Deus. Eu sou suspeito, né, filho? Quem toca contralto não gosta de contralto. Né? Bora ver o próximo. Ô, mestre, dá um oi aqui pros seguidores do CCBI, do meu oficial. Deus do céu. Sério? Vai lá. Aonde tá? Tá aqui? É, aqui, ó, no meu. Paz Deus, meus irmãos e minhas irmãs. Estamos aqui... Isso! Aí, agora sim. Na página da CCB Hinos também. Sim, a CCB Hinos também está aqui conosco na Diminuta. Recebendo hoje o irmão Esdras, a irmã Aline e a irmã Bianca. Quase que eu falo Beatriz, né? Irmão Esdras da Zona Leste, Gleba do Pêssego. Acertei de novo. Acertou. A irmã Aline do Bom Sucesso aqui na nossa região de Guarulhos. A irmã Bianca é da Diminuta mesmo. Pronto. É isso aí. Olha, estão saudando aí a paz de Deus com todos. Amém. Amém. A todas as saudações. Chamem hinos, falem de onde vocês estão falando. E bora tocar que o negócio está muito bom. Aqui. Aleluia. 106. 106, gente. Povo da CCB Hino também pode chamar, hein? Pode chamar hino. Esdras, meu grande amigo, irmão Alex Reis. A gente toca um hino de cada Instagram para poder atender um pouquinho de cada um. É legal isso. Gente, vai falando se o som tá bom, tá ruim aí, tá? Deus. Qual? 63. Adivinha quem chamou? Yasmin! Isso mesmo. Gente, a Yasmin é só Jesus na causa. Gente, mas esse menino, ele é. Ele é forte demais. Irmão Marcelo saudou, gente. Amém!
Quando acabar a live, Yasmin, eu vou passar aí, tá? Meu irmão Alex, 4-3-1. Sabe isso? Gente, o momento de aguinha, tá bom? Respirar. Respirar. As cordas. É. Itaquá, saudando e pedindo o hino. Vamos lá, mais uma estrofe com elas. Isso. Aê. Ó, gente, tá vendo as princesinhas, elas vão cantar o 441. Pode continuar. Olha só, que lindas. Oh,
4, 4, não, 5. Eu sento ela aqui, eu fico em pé um pouquinho. Hã? Não, amor, não fica com vergonha, não. As pessoas estão lá do outro lado, você nem tá vendo ela. Fala aí, que é pior, né? Esse aqui é pro vovô, hein, de coração. Senta aqui. Só vou fazer aqui no fiozinho. Estão pedindo um pedestal pro Esdras também. Aê! De Itaquá chamou 344. Já tocou? Já tocou? Então, irmão Roberto, Deus abençoe. A live tá atrasada. 346 já foi? Não. 346 então. É uma hora só, gente. Uma hora e meia. Tem um pulinho paulista esse pedido aí. Thank you.
essa aqui vai, sei lá, 30 de uma vez só. Esse é top, gente. Os irmãos da Vila Ré saudando aqui. Amém. Tupã, interior de São Paulo. Glória a Deus. Goiás. Se pudessem todos, né, estar aqui, seria um prazer. Mas a live leva de minuto até a casa de todo mundo. Mas é difícil, não é? Vou. Pode. Pode.
isso aí, Irmandade. É 24. Irmã Suzana. Thank you.
É 396. Quê? Já foi? 396? Aham. Fala que já foi. Deixa pra mim ver. Qual estado, país, amém, sei lá. Todas as saudações. Abençoe, irmãos. Portugal. Meu Deus, quem é? Irmã Lúcia. Glória a Deus. Ó, ela chamou o hino 232. Mais cedo tinha um irmão da Flórida também saudando. Glória. Bastante irmão de fora, hein? E minha prima também dos Estados Unidos, provavelmente está assistindo a mãe.
Amanda. Primo. Olha, da eu acho que dá pra abrir mais minuto pra estar aqui, né? Glória! Irmãos, irmã Selma, Pai de Deus, amém. Bastante pessoas. E se eles precisarem, a gente manda um instrumento pra lá também. Com certeza. Com certeza. Eu não entrego em todo lugar. Vai dar um jeito. Ou a gente leva ou manda levar. Exatamente. O importante é que chega. Isso aí, pessoal. Aline, solo os dois faz contralto, ou tenor. Divide aí. Oh,
Chame um de vocês agora, nós aqui. A gente vai cantar uma obra que você gosta. Mas, vamos hidratar de novo? Água? A Sugri está perguntando se você cantou 260. Não. Pode ser? Pode. Com certeza. 260, 232. Ela é de 5. São José dos Campos. São José dos Campos. Acabou de virar pó de novo, assim. Parabéns. Cisino, se não cantar, não teve live, né? É verdade. Só pra me dar uma hidratadinha. Isso. Ó, já estou mandando ela na linguagem. Oh, meu Deus. Não quero. Essa semana? Sim! Tá sem voz agora? Sim! Os irmãos não reparam, não, é só pra louvar a Deus, porque a voz mesmo. Bora ver aqui. Tem gente do Jardim Orquidiama, gente. Denise! Ó, a Daniele falou. Não, a Daniele falou assim: canta muito, amei a voz dela, de onde ela é? Aí a Denise respondeu, Jardim Orquidiama Guarulhos. Isso, Orquidiama barra bom sucesso barra isso, é só glória, gente, aí, ó, vocês estão vendo, né? Três comuns, ó. Bora ver, aqui o próximo hino, 371. E o Evras é só ter busca de dom, ensaio top, que você vai ver ele lá. Além da comum dele, é claro. Né? Além da comum dele, é claro. Deixa eu fazer uma média com o ministério dele aqui, senão... Temos um organista. É isso aí, gente. Toca muito, hein? Thank you.
240? 240? É que eu não sei se você canta. Vida, Mia, tá pedindo um avulso aqui, ele tá chorando por quê? Aí, ó. Falando que vai tocar com você no violão. Então pensa. Ela tá aguardando aqui, ó. Ouvi aquela vez aqui, ó, assim, assim do nada. Você consegue tocar ele, Bia? A Bia vai. Hã? Só que aí tem, era bom piano, né, Bia? Isso. É. Vamos fazer mais alguns então no órgão. Aí antes de finalizar, a gente faz ele pra fechar daquele tá jeito. Bom. Pode ser? Combinado. A gente faz ele no piano. Agora 2.0. 2.0. É, no final. Passa raiva, a gente não pode abusar dos meninos, né? É 3h40 já. Sério? Então, daqui a pouco vocês estão sem goela, aí a culpa é nossa. Aí quando a gente chamar de novo, vocês não vêm. A gente convida vocês de novo, vocês, Deus me livre, 2 horas goelando lá, não vou não. Vocês cantam desse jeito, soprano, contralto, tenor. Bianca. Vai, coro de novo. Vai. Dá pra repetir umas 10 vezes. Mas foi só cantar.
Sem óculos. Ai, meu Deus. O couro? O couro? Pode ser, então. De novo. Pode ser. Começa desse couro, então. Então vamos ter a terceira estrofa. Isso, agora. Beleza, ótimo. Ele tá com os três cantando e deixar o povo marchar. Qual que é o próximo? Daqui a daí. Ela tá pedindo, por favor, vocês podem cantar 278. Já cantou? Já cantou 278? Quer falar que ela pediu outro? Pode pedir outro, minha irmã? Vamos esperar ali, irmã, gente. É, nós cantamos o Éramos Mortos. Mas a live vai ficar salva. É, isso. Gente. Então vamos ouvir lá. Chamaram 164 aqui, enquanto a irmã não chamou outro lá. É, W. Gomes, pode ser William, Wesley, Wellington, Austin. Thank you.
querem chamar o hino? Aí, ó. Isso aí, gente. Ah, toca? 109 já tocaram? Qual? 109? Depois? Acho que não, hein? Ainda não. Tá. Depois então 109? Tem uma irmã pedindo aqui. Os dois são altos. Thank you.
Pode chamar, irmão. Não. 288. Aí sim. Toca o hino, 288. Falou a paz de Deus com todos. Amém. Nossa, o Esdras está com vocês. Gosto muito de ver ele tocando. Deus abençoe. Sauda Amém. Ele por mim. Amém. Bora pro próximo. É 49.
piano fazer o... Pode ser? Então, na próxima vez ela fala, não vou. 199 já cantaram? Então, Souza, ele tá dentro do ônibus em São José dos Campos também. Meu Deus. Tá acompanhando. Pode ser 199, a gente faz aquele coro top. Ai, que lindo esse coro. Amém. Esse vai os três, né? Já que é o último. Isso, por favor. Vê se canta na Bia. Vê se faz a passagem do tenor aí, tá, Bia? Você podia cantar também. Também, tá bom. Beleza. Vem todo mundo pra cá, é a última da live, gente. Jay Mascote. Vem, amor. Já vai cantar todo mundo. Eu vou me capistar hoje. Não, alguém tem que ficar aqui atrás. Beleza. Cuidando dos negócios. Né? Acho que sou eu. Tá, eu vou fazer quando chegar em casa. Ah, o que é? 199. Vamos, meu servo. Não, 199. Vem todo mundo pra cá, vem, meninos. Vem, meninos, parem de vergonha. Hello, hello. Vamos atrás do amigo do Wesley agora. Que meio? 199? Aqui tá bom? Vou ficar aqui no meio pra ver se pega um pouquinho do não. Tá bom, já tá pegando. Vocês duas não estão pegando, tá? Amiga, sou.
meia-noite, né? Pede as pizzas. Gente, a gente vai se despedir agora, porque a gente vai cantar um hino ali no piano, aí depois que a gente cantar ali... Isso. Ó, gente, vou tirar daqui, hein? Por quê? Então, como eu já disse, quando eu chamar a Hélio, eu vou cantar um hino ali no piano. Não vou, porque nós cantamos duas horas seguidas. Deus abençoe vocês por ter acompanhado nós nessa tarde, mais uma tarde de alegria, né? Isto. E fiquem por aí com nós dos nossos stories, das lives que fazemos, porque sempre é assim. Nosso prazer é esse. Música, alegria, né? Comunhão, interagir com vocês. Essa é a nossa identidade principal aqui no Junta, correto? Corretíssimo! Vieram nos visitar, Aline, Esdras, os irmãos que cantaram com nós agora. Deus abençoe vocês, de coração. Tamo junto e bora lá pro piano. Bora! Uhul! Bora! A Bia já tá aqui na Biazinha. Biazinha já é de casa, gente. Já estou aqui, esperando. Peraí, deixa eu me aprontar aqui. Pra qual ângulo eu vou? Com o microfone, internet. Olha só, gente, que maravilhosa! Maravilhosa! Linda, gente! Olha a outra, gente! Olha aqui! Live da live, ó! Os bastidores, gente! Vocês sabem que aqui. Meu povo e minha polva! Pois é! A Rebeca! A Beca tá lá embaixo! A Beca tá lá embaixo, gente, na edição. Tá chorando por quê, gente? O hino que a Aline, irmã Aline, vai cantar e a Bia vai tocar. Gente, esse hino é lindo demais. Só um minutinho que eu tô procurando a letra. Gente, olha só que top! Tava lá todo mundo falando que ele tava tocando muito. Tá perguntando quando você coloca, eu mudei lá no Pedra Vermelha. Se ela quiser almoço, mas vai de graça. Opa, então não é de graça. Eu vou, aleluia! A galera toda vai, vamos mesmo, viu? Ó, já tamo aí. Bom rango. Gente, estamos pesquisando aqui o hino. Eu gosto da Bia, que é inteligente. Gente, é a primeira vez que eu canto esse hino, tá? Então, prepare, amor. Vem comigo, é. Que saiu, filho. É Deus. Pra mim, aos filhos. Se sair igual glória, se não sair, nós dá glória do mesmo jeito. Glória a Deus. Tô chorando porque se você tem o Deus. Yeah.
Vai lá. Um, dois, três, vamos dar um grito. Vai, isso vem pra ti. Um, abençoe a todos. Dois, três. Vem pra ti!